vocês. No vídeo de hoje eu estou aqui na estreia do programa Nick Master Slime, que vai passar na Nickelodeon. Então agora eu vou entrar e vou ver tudo o que está rolando. Vem comigo! A emissora convidou os participantes e seus familiares para assistirem a primeira edição do reality, apresentado por João Guilherme. A youtuber Luluca foi uma das juradas do Nick Master Slime e contou pra gente como foi participar. E agora eu estou aqui com ela, Luluca, tudo bem, Luluca? Tudo bem, e você, linda? Ai, oi, gente. Estou ótima, ainda mais agora falando com você. Ah, obrigada. E eu estou amando aqui, tá super divertido, e você? Ai, eu também estou amando, já garanti a slime, está sendo super legal. Eu achei muito incrível, mas pra mim, como eu fui uma jurada, pra mim o mais difícil foi eliminar os participantes, gente. Foi muito difícil. E desde quando você faz slime? Nossa, faz bastante tempo. Eu abri meu canal com 6 anos. Eu acho que eu comecei a fazer slime com 18. Tentei convencer a Luluca de passar algumas informações do programa, mas pelo jeito, ela guarda segredo. Olha, eu não posso contar nenhum spoiler e não posso falar nada, gente. Acho que tá todo mundo aí em casa curioso. Mas, gente, vai estar incrível, então não percam, hein? Vai estar incrível mesmo. Nick Master Slime. Beijão. Beijo. E agora, a Luluca está fazendo uma oficina de slime super legal. Senhora, minha mente explodiu quando falaram que eu tava sendo convidado pro Nick Master Slime. Eu tava muito ansioso pra participar disso, tá ficando muito legal, gente. Eu fiquei muito feliz e eu fiquei mais feliz ainda porque eu soube que me convidaram pro reality show de slime na Nick. Muito de ter participado do Nick Master Slime, foi um programa muito divertido, está sendo, eu participei com muitas pessoas demais, fiz vários novos amigos e eu estou gostando muito dessa competição. Beijo pro canal da Lívia. Oi gente, eu sou a Júlia Moraes, eu sou uma das participantes do Nick Master Slime e foi muito legal porque eu tenho um canal no YouTube onde eu faço vários vídeos de slime e foi uma honra estar participando desse reality. Eu amei muito e eu quero que todos vocês acompanhem no canal da Nick e também vai ter aí no YouTube. Pessoal, o Nick Master Slime foi uma super experiência pra mim. Eu adorei e estou adorando ainda. Quando eu recebi a notícia que eu ia ser uma das participantes do Nick Master Slime, eu fiquei super, hiper, mega feliz, porque era um dos meus maiores sonhos participar de um reality show e ainda mais de slime. Nossa, foi muito incrível. Tá bom. Será que eu coloco mais cola? Vamos fazer uma votação. Quem acha que eu devo colocar mais cola? Eu. A maioria. Coloca clear. Clear. É, vai ficar mais clear. E agora vai ser a nossa vez de fazer slime. E eu fiz a minha preferida. Clear slime. Esse, com certeza, foi um vídeo muito divertido de gravar. E melequento também. Os adultos parece que também gostaram. É, talvez nem tanto, né? O que importa mesmo é que nós, crianças, adoramos! E a Nickelodeon acertou em cheio em fazer um reality de slime. Eu sou na Nick! E estaremos todos de olhos bem abertos para acompanhar cada episódio desse programa. E junto com vocês, com certeza, vamos fazer muitas slimes!
mim! Beijos! E você pode também usar a hashtag NickMasterSlime nas redes sociais pra falar pra quem que você tá torcendo, quem que é o mais fofinho, quem que vocês acham que vão ganhar e suas expectativas do nosso reality show, fechou?